falaram que a senhora tinha câncer de mama. De mama. Mas aí, dia 4 eu me internei e no dia 6 fizeram a cirurgia. Mas graças a Deus foi muito bem e agora hoje estou curada. Resumindo a história, a dona Shizuela foi diagnosticada como câncer de mama pelos médicos aqui do Japão. E vinha enfrentando sérios problemas de saúde. E no dia 29 e 30 de dezembro, no encontro com o padre Delton em Shiga Kenri Konishi, ela se entregou totalmente à fé. E o padre Delton falou que ela estava sendo curada. Num momento de adoração, cura e libertação, ele falou: aquelas pessoas que estão doentes, tem uma pessoa que está com sério problema, se entregue que será curada. Deus está te curando. E no dia 4 de janeiro ela se operou e tiveram recolhimento, né, do material da senhora e foi diagnosticado como gordura. O câncer diagnosticado se transformou em gordura. Então, a entrega total, a dedicação e a fé da dona Morita ajudou na cura. Isso. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Algum recado para o padre Delta? Obrigado, padre, por seu... como se fosse eu também, que tenha me abençoado. Por isso, muito obrigado por tudo. Eu te agradeço do fundo do meu coração. Tudo de bom para o senhor e todos gostaram de ti. Amém. Eu me agradeço mesmo de coração por tudo que o senhor sentiu por mim. Nem sei como falar, mas muito obrigado por tudo. Amém.